stole the show. Precisava tanto de carinho. Há muito tempo que estava sozinho. Você mudou o meu destino, me encheu de abraços. Ah, meu coração ficou feliz porque não... Final do ano está chegando e as festas de confraternizações já começaram a acontecer. Por conta disso, Ítalo, eu estou aqui na festa Boteco Samba Chique, que foi o tema escolhido para a confraternização da Beleza e Companhia. E vou te mostrar agora tudo que está acontecendo por aqui. Vamos lá? Tu, meu coração está batendo acelerado. Tu, meu coração outra vez apaixonado. Acelerado. E olha aí, Ítalo, sabe o que foi bacana de ver? É que nessa confraternização, muitos funcionários da Beleza e Companhia foram homenageados, como por exemplo, a Gorete, que está aqui do meu lado, que foi homenageada, subiu no palco e recebeu muitos elogios da Fátima, não é isso, Gorete? Mais de 30 anos trabalhando na empresa, como é que foi hoje ser homenageada? Bom, essa festa, ela é uma festa que ela se realiza cada ano melhor que o outro. E eu fico assim, achando que tenho mais do que eu mereço na Beleza e Companhia. Porque a Beleza e Companhia hoje é a minha vida. E assim, eu não sei mais resolver nada que não tenha a Beleza e Companhia fazendo parte da minha vida, né? É muito tempo e a Fátima hoje, ela não é uma patroa pra mim. Ela diz que nós somos irmãs de alma. E eu concordo com ela. Você tá diferente, não percebe ou tá fingindo que não vê? Sei, olhando nossas fotos não tá dando mais pra te reconhecer. Tô torcendo pra ser só uma fase e no fim da tarde ter você de novo na cama. De janeiro a janeiro, ver você de... Em festa de confraternização é tempo de comemorar e contemplar uma parceria, não é verdade? Estou aqui, olha, ao lado da Simone. A Simone que já trabalha com a Fátima há mais de 15 anos e presta esse serviço de consultoria, né? Na ponte aérea de Minas para Teresina, não é isso, Simone? Perfeitamente. Perfeitamente. Essa ponte aérea já há alguns anos. Eu sou muito feliz porque só tenho visto o crescimento da Beleza e Companhia. E o crescimento pessoal, social, administrativo, financeiro. E a qualidade em si do serviço maravilhoso, né? E é um prazer estar em Teresina, que eu amo esse lugar. É um lugar maravilhoso. E a Fátima merece todas as homenagens, todo o crescimento, todas as bênçãos, todos os louros, porque ela é empreendedora e maravilhosa. Parabéns para a Beleza e Companhia e para a Fátima no geral. Fátima, de confraternização, é tempo de comemorar todas as conquistas desse ano, não é isso? Aniversário, é uma alegria só. É o momento que realmente nós vamos agradecer, comemorar, vamos confraternizar esse grande time que só a Beleza e Companhia tem.
a empresária Fátima Souza em traje de samba de gafieira. O figurino foi utilizado durante a festa de confraternização da Beleza e Companhia no último domingo. O presidente da OAB Nacional Marcos Vinícius Furtado Coelho, ao lado do escritor nigeriano Wole Soyinka, ganhador do Prêmio Nobel de Literatura, foi homenageado pela comunidade negra no último domingo com o troféu Raça Negra 2015. O casal Leslie Albuquerque e Priscila sobem ao altar neste domingo e em seguida os noivos recepcionam os convidados em um buffet da Zona Leste. O Slim deseja felicidades ao casal. Quadro City Tour de hoje aqui no Slim, nós vamos mostrar os encantos do Canadá. E a nossa convidada é mais do que especial, uma grande beldade. Isabela Paranaguá, advogada que tem, na verdade, um currículo vasto. Já percorreu diversos lugares do Brasil e do mundo e hoje é a nossa convidada para falar do Canadá. Seja bem-vinda ao programa Slim. Muito obrigada. Falar do Canadá é falar de uma experiência que marcou muito a tua vida. Sim, o Canadá foi uma experiência única na minha vida, Ítalo, porque lá eu vivi como se canadense fosse. E lá eu tinha uma família canadense, vivi em casa de canadenses, mas lá também eu tinha duas casas, uma brasileira, baiana, e a dos canadenses. Final de semana eu ficava em uma e durante a semana na outra. Falar do Canadá, o que, que mais chama a atenção? Desde pontos turísticos, desde o estilo de vida daquela região, o que você destacaria mais de importante para quem vai ao Canadá? O principal valor que eu acho do Canadá, eu sempre digo que é o canadense. O canadense é o maior ponto turístico do Canadá. E o Canadá em si é lindo, maravilhoso. A cidade de Toronto, que foi a que eu morei, tem as Toronto Islands, que são as ilhas de Toronto, muito próximas da cidade, que é um ponto turístico maravilhoso para a família. Lá também tem muitos parques e eles utilizam muito os parques deles, assim como os londrinos, porque eles têm uma influência de colonização da Inglaterra. Bacana. A gente fala, além de pontos turísticos, por exemplo, em se tratando da gastronomia. Eu conversava com a Isabela e ela comentava de um ponto que chamou bastante atenção, que é um restaurante onde você tem uma experiência única. Isso, esse restaurante que chama Au Noir, ele tem em Toronto e tem em Montreal. E é uma experiência única que você vive, porque é um restaurante composto somente por garçons cegos. Você já escolhe os seus pratos do lado de fora e dentro é uma cabine fechada e você é servido por cegos e vive aquela experiência de como seria a sua vida se você fosse cego. Então, em algum momento, uma pessoa desiste porque fica com taquicardia, a criança acha que aquilo é uma brincadeira, mas no final a gente acaba valorizando. Eu pensei assim, nossa, na vida, filosoficamente mesmo. E até mesmo em se tratando da própria gastronomia, de uma forma geral, o que, que mais chama a atenção? O que, que os canadenses gostam mais de consumir? Os canadenses adoram tuna, que é um tipo de peixe que eu tive um pouco de dificuldade no começo. Essa tuna tem tudo, até no sushi, em tudo eles colocam, na salada. Em se tratando da vida noturna, para quem gosta da noite, o Canadá é indicado? Então, o Canadá não é dos países mais indicados para a vida noturna, porque o país dorme às 2h20 da manhã, já está todo mundo dentro de casa, a polícia manda você ir para casa. Um toque de recolher. É um toque de recolher e eu vi que aquilo funciona para eles controlarem a segurança que existe muito. O país é muito seguro e eu vi que aquilo ali foi a forma deles controlarem, manter a segurança do país. Mas eles costumam sair 9h30 da noite e fazem também muitas festas after, que como chamamos, fazem nas casas mesmo. Que legal. E é uma experiência realmente que a gente está mostrando através de fotografias, o quanto vale a pena conhecer o Canadá para, de repente, seja através de um intercâmbio, seja a turismo, enfim, é uma experiência muito válida. E aproveitando até para conversar com a Isabela também, que agora está em uma ponte aérea entre Teresina, São Paulo e outras regiões também. Como é que está a tua vida hoje e na tua agenda, sempre buscando essa oportunidade também, não deixar de estar em Teresina? Sim, Ítalo, eu não deixo de vir para Teresina, porque eu tenho um trabalho aqui também, aqui eu advogo. Me envolvi em política de OAB esse semestre, estou muito satisfeita com o trabalho que nós fizemos. E eu estou de 15 em 15 dias em São Paulo e Teresina, porque em São Paulo eu faço doutorado. E por conta do doutorado também eu faço viagens internacionais para fazer as pesquisas da minha tese. Final do ano chegando, já tem mês para onde é que você vai no Réveillon?
Ainda não decidi o meu Réveillon por conta de trabalho. O meu carnaval já está quase definido, mas o Réveillon ainda não, por conta de Teresina, São Paulo. Ainda não defini se vou ficar aqui ou se vou passar por ali, por São Paulo, Rio de Janeiro. Maravilha. Isabela, prazer muito grande recebê-la no programa Slim. Sempre que você viajar, percorrer os lugares, volta aqui pra gente contar para os telespectadores. O prazer é todo meu e você está de parabéns pelo programa. Obrigado. E para você que está em casa, esse foi o nosso quadro City Tour de hoje, mostrando os encantos do Canadá para você aqui no Slim. Você não pode perder a seguir, vamos falar de tecnologia, as novidades em áudio e vídeo para som ambiente.